E aí, galerinha do YouTube, hoje eu vou ensinar vocês como colocar efeitos sonoros no pivote do Brasil. Bom, aqui vocês entram e fazem uma animação e daí eu já fiz aqui uma básica. Bom, daí vocês vão em arquivo, salvar a animação. Daí façam uma pasta, é o que eu recomendo, uma pasta com o nome dessa animação. Eu vou colocar aqui essa animação como soco na parede. Aí, daí abrir, vocês vêm aqui e colocam Street Images e vem aqui e colocam o nome. Beleza, daí vocês salvam. Ok. Daí vocês minimizam aqui. Abrem aqui o... Só fazer uma coisinha aqui. Pronto. Aqui. Vocês vêm Windows. Windows Live Movie Maker. Espera ele abrir. Daí ele abriu. Daí vocês cliquem aqui para procurar vídeo e foto. Eu tava aqui fazendo uma animação chamada Soco, que depois eu vou mostrar pra vocês que teve negócio. Daí depois eu vou colocar no link da descrição um site pra baixar e vou ensinar a baixar os sons, essas coisas. Bom, daí vocês vêm aqui onde vocês salvaram a sua animação. Aqui, soco na parede. Daí vão ter, olha, soco na parede 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esses são frames. Seleciona todos e abrir. Olha só, aqui estão os frames. Só que vai estar passando em velocidade muito, muito devagar. Daí você faz o seguinte. Desculpe-me. Aqui. Peraí, deixa eu tentar fazer uma coisa. Ah, não deu bem. Bom, daí vocês vêm aqui em... Foi no primeiro. Editar. Zero vírgula 07. Enter. Mas só essa que vai ficar com essa velocidade. Daí você tem que... Olha, eu recomendo vocês irem lá e cliquem em Ctrl C. Daí vocês vêm aqui. É só apagar e Ctrl V. Tem que fazer isso em todas. Demora, mas precisa. Beleza, coloquei isso em todos. Agora vai ficar assim, olha. Na velocidade padrão, que é 0,07. Beleza, foi. Viu? Ele socou e voltou o soco dele. Vamos lá de novo. Beleza. Daí, agora, o que vocês vão fazer? Vocês vêm aqui na parte que ele deu soco. Daí, vocês vão clicar aqui, olha, no início, adicionar uma música aqui embaixo. Daí, vocês vão adicionar ao ponto atual. Vão lá onde você
gravou o nome do seu som e abre ele. Daí vai ficar ele aqui. Daí também preciso de, por exemplo, exemplo que eu preciso dele aqui também. Ali. Ah, não. Aqui. Remover. Beleza, daí vai ficar assim, olha. Deixa eu voltar tudo aqui. Olha só aqui que ele vai ficar. Vocês ouviram o barulho do soco, né? Então, daí ele vai ficar assim. Daí você pode colocar, tipo, por exemplo, pra você colocar aqui, você clica aqui, faz o mesmo processo da música. Daí depois você clica em X, sim. Daí vão estar aqui. Vocês vai estar salvado essa do soco. Vou na pasta Davi e vou salvar como soco na parede. E salva. Daí vai abrir uma pasta assim com esse nome. Daí você escreve soco na parede. Pronto. Daí salvar. Bom, daí pra vocês, como é que chama? Baixarem vídeos, sons, essas coisas, vocês vêm aqui nesse site, olha. Aqui que eu vou deixar o endereço dele na descrição do vídeo. Daí vocês vêm nesse site, daí vocês vão aqui, olha, quando vocês abriram. Daí vocês vêm aqui em Free Sound Effects, que são os efeitos de sons grátis. Daqui vão ter várias categorias, sons de ambientes, de veículos. Daí vocês clicam aqui e baixam. Ou vocês podem pesquisar aqui, claro que em inglês, o nome daquilo lá. Bom, espero que tenham gostado e que tenha ajudado. Valeu!